medo. Com você sempre estou afim. E como uma boa estudante de enfermagem. Ah, esqueci. Era seu namorado. Que ninguém nunca te viu com ele. Ele é casado? Frequenta o clube? Cindy, para de ser uma cópia da Yoná. Uma já é difícil, duas vai ser impossível de aturar. Escuta o conselho, doutorzinho. Ele é casado? Frequenta o clube? Cindy, para de ser uma cópia da Yoná. Uma já é... Escuta o conselho, doutorzinho. Eu já fui traído, flores. Que geral um buquê tão lindo assim. Os boys off. Olá. Gostou? Você tira aquela foto minha com o José Antônio pra mandar pro Tobias, não foi? Eu não pude resistir. Eita, somos todas amigas. Essa cobra aqui não é amiga de ninguém, não, Cindy. Acorda! Você devia segurar essa. E as duas discutindo? O que foi dessa vez? Mademoiselle, a Yoná mandou uma foto minha jantando com um amigo. Nós somos literalmente falsos ricos. A gente tá hospedado num hotel desse tamanho. Não pode fazer isso, não pode fazer aquilo. Pô, é a mesma coisa que dá... Primeiro a gente mostra o nosso valor, depois a gente cobra mais. Não é todos os dias que a gente tem a chance de um roubo desse tamanho. Vamos aproveitar essa oportunidade, hein? Antônio Júnior! Perdão! Desculpa, foi mal. Chegou a dona Carmen! Chegou a dona... Desculpa! Entendeu? Entendeu o que você tem que fazer? Aqui. Cuidado, cuidado, cuidado. Bom. Sim, sim, sim. Aqui. Olha a belezinha que eu comprei. Olha só. Agora eu vou poder acessar notícias, atualizar minhas redes sociais. Mais um problema resolvido. Porque nós temos mais dois celulares. Aqui. Isso aqui é pra você. Presente. Meu amor, olha pra mim. Então vamos pro sítio da sua família. Dá pra comprar tudo pela internet, tudo, até carro. Olha aqui.